Bom dia a Bom dia a todos. todos. Estão-me a ouvir, Estão a hein? ouvir? Sim, estamos a ouvir com algum eco. Ah, sim, senhor. Sim, senhor. E agora estão a ouvir melhor, hein? Sim, calma. Obrigado. Certíssimo. Pronto. Então, parece que temos aqui um encontro de um grupo de amigos. De qualquer forma, vamos cumprir com os requisitos da sessão. Estava a dar mais um a 2 minutos, porque às 9 horas, mesmo que em casa, são sempre. Os horários são sempre difíceis, às vezes, de cumprir para alguns, não é? Mas era para dar a hipótese de chegar mais alguém. De qualquer forma, como pode haver da nossa parte interesse em participar noutras sessões paralelas que estão a decorrer agora em simultâneo, também não nos podemos atrasar no cumprimento dos timings nesta sessão. Bom, vamos então dar início à sessão especial subordinada ao tema desmaterialização de processos na gestão do ensino superior, eficiência e normalização. Cumprimento os oradores e restantes participantes, poucos, mas bons, certamente. E espero e desejo que tenhamos um bom momento de partilha sobre esta temática que, sendo muito atual, é desafiante e, dada a situação à distância em que estamos obrigados a viver, se tornou ainda mais importante e pertinente. Bom, tenho. Mais um participante ou alguém está a dizer alguma coisa no bate-papo? Eu não consigo visualizar aqui o bate-papo. Eu peço desculpa, mas houve aqui algo. Digam-me, por favor, se estão a ver o slide com os oradores. Sim, estamos, Carla. Obrigado, Cláudia. Pronto, como eu estava a dizer, embora tenhamos 1h30 destinada a esta sessão, cada apresentação não deverá ultrapassar os 12 minutos, por forma a não só termos um bocadinho de tempo para debate, questões no final. Mas também, se algum de nós estivermos interessados em ir a outra comunicação. Assim, gostava de aguardar pela chegada da única colega que falta aqui no rol dos oradores, que é a colega Paula Gomes dos Santos. No entanto, e tendo em consideração que a apresentação da colega é a última. Peço desculpa, mas já cá estou. Ah, bom Bom dia. dia, obrigada.
Nada. Então, podemos agora sim, e de forma mais alegre, até dar início à apresentação do professor Fábio Albuquerque. Ora, muito obrigado, bom dia a todos. Então, vou compartilhar o ecrã com a minha apresentação. Agradeço quando estiverem a ver, me avisem. Já estamos a ver. Já estão a ver. E estão-me a ver também neste momento, certo? Certo, certíssimo. Então, muito bom dia a todos. Obrigado pela vossa presença. Então, o que me traz aqui hoje é a apresentação deste projeto, designado ITESES, um projeto que nasce efetivamente de uma necessidade que a realidade se nos colocou, portanto, lacunas, no fundo, de um processo que existe há muito tempo, mas que era efetuado de uma forma, digamos, ainda muito, muito manual e, de certa forma, até primária, face à tecnologia existente e aquilo que poderíamos, no fundo, extrair dela. Não vou meter aqui nenhum spoiler, portanto, eu vou deixar os detalhes mais específicos relativamente ao projeto na sequência da apresentação, portanto, no ponto 2 e 3 da apresentação, mas basicamente é um projeto que está relacionado com a entrega de projetos e dissertações. Quando eu usar aqui o termo dissertações, portanto, podem entender também dissertações, trabalhos de projeto, relatórios de estágio, portanto, nos estudos do segundo ciclo do ensino superior. Ora, esta apresentação. Só um bocadinho, que isto não está a avançar do meu lado. Aconteceu a mesma coisa. Ah, pois. Não sei porquê. Se calhar é melhor tirar de modo de apresentação. Não estou a conseguir, Carla. Pois. Eu não sei o que é que eu possa fazer. Ah, agora já passou, mas... Bem, não sei porquê. Esta é a agenda, então, da apresentação. Isto não é um estudo clássico do tipo experimental. Eu diria que este trabalho provavelmente enquadra-se mais numa lógica de trabalho de projeto, portanto, uma observação da realidade e a criação de processos, procedimentos que visam dar resposta a um problema identificado, que ainda não... Como depois será referido, ainda não está concluída, ainda está em fase de desenvolvimento. Pronto, mesmo assim, vamos fazer aqui uma breve passagem por algum enquadramento, portanto, o que é que está, de certa forma, na base deste projeto, em termos legais e em termos de necessidades que se identificaram e que, portanto, precisaram de uma resposta da nossa parte. Referir alguns dos objetivos do projeto, os métodos que foram aplicados e, por fim, tecer algumas considerações finais. Começando então por esta fase de enquadramento, portanto, em 2007, mas parece que foi ontem, acho que todos que estão no ensino superior lembram-se deste marco regulatório, não é? Que é Regime Jurídico da Avaliação do Ensino Superior, portanto, que identifica a necessidade da criação de uma agência externa de avaliação do ensino superior. Poucos meses depois, portanto, esta primeira lei 38 de 2007 nasce em agosto, alguns meses depois, portanto, é instituída a tão conhecida de todos a 3S, portanto, a Agência de Avaliação e Acreditação do Ensino Superior, de alguma forma integrada no chamado Sistema Europeu de Garantia da Qualidade do Ensino Superior, e que, portanto, é uma agência que assume esta especial relevância no processo de acreditação e avaliação dos cursos ministrados no ensino superior. Portanto, o facto de ser uma agência externa visa precisamente criar um regime de avaliação que seja
independente, não é? E que surge também aqui na sequência de uma recomendação apresentada por uma entidade europeia, European Association for Quality Assurance in Higher Education. É claro que todo este processo de avaliação, de acreditação, portanto, centra-se numa preocupação não só de garantia de qualidade, mas também e sobretudo aqui na área pública, não é? A necessidade de garantir essa a chamada accountability, portanto, este termo tão difícil de tradução para o português, mas que no fundo está relacionado com aspectos relativos à transparência, mas também responsabilização das instituições, sobretudo aqui na vertente do uso eficiente dos recursos públicos. E esse uso eficiente dos recursos públicos, falando aqui agora em primeira pessoa, portanto, na qualidade de diretor de curso de uma instituição, portanto, ligada ao Politécnico de Lisboa, portanto, uma entidade pública, esta necessidade, portanto, é evidente, é premente, e trago aqui um dado precisamente a reforçar isto e a importância deste projeto no âmbito em que eu atuo, pelo facto de cerca de 2/3 do curso de mestrado no ensino superior, no subsetor do ensino superior politécnico, são ministrados precisamente em escolas públicas. Uma outra vertente de enquadramento deste projeto, claro, é toda a necessidade de implementar medidas que visem a desmaterialização de processos, também relacionado, claro, com mais uma vez, o uso eficiente de recursos públicos, não só por questões ambientais, mas também questões de natureza económica. As medidas que têm sido implementadas pelo governo no âmbito dos processos de modernização administrativa, que todos conhecemos, sobretudo através das medidas no âmbito do Simplex, são precisamente exemplos disso. Esta resolução do Conselho de Ministros de 2017, portanto, uma relativamente mais recente, portanto, reforça mais uma vez esta necessidade. E é curioso que, apesar de, no fundo, no seu âmbito, referir esta necessidade de mais imediata de redução de custos através da redução de consumo de papel e consumíveis, claro, também tem aqui no seu preâmbulo, portanto, a necessidade de marcar a diferença pela mudança de cultura e de práticas que promovam esses processos mais desmaterializados e mais eficientes. Essas políticas, portanto, não nascem por acaso, digamos assim, no âmbito nacional, elas também são incentivadas no âmbito europeu. Existe uma comunidade, digamos assim, de incentivadora de boas práticas ao nível europeu, que é a CORTES, que publica relatórios incentiva a realização de estudos e disseminação de boas práticas, precisamente nesta área, da chamada e-government, que é, no fundo, medidas que visem precisamente a modernização dos processos, sobretudo na área pública, com impactos, claro, que não necessariamente se refletem apenas nesta comunidade que usa os serviços públicos, mas, claro, também no sentido muito mais geral, refletindo-se na qualidade de vida dos próprios cidadãos no seu dia-a-dia. Ora bem, entrando aqui mais precisamente no projeto e teses, já vou descrevê-lo depois com um pouco mais de pormenor, mas passando antes pelos seus objetivos. Como eu disse, ele é um projeto que visa transformar a forma como os projetos e a conclusão, depois, portanto, a versão final das dissertações, são entregues ao longo de todo o seu processo, transformando esses processos que são manuais ou mais artesanais, digamos assim, em processos mais eficientes, mais desmaterializados, mais automatizados e mais transparentes também. Também é possível incluir aqui este termo. De que forma?
Bem, da forma como atualmente é feito, portanto, sobretudo através da utilização de e-mails, portanto, de comunicações através dos tradicionais e-mails, portanto, existem muitas falhas, ou potenciais falhas, pelo menos, de comunicação e de cumprimento dos prazos de resposta, precisamente porque essa gestão não é feita de uma forma tão automática, portanto, é necessário sempre intervenção de utilizadores, e existem, claro, também aqui gaps no processo de resposta, e, portanto, a criação de processos automatizados provavelmente eliminará este potencial maior de erro, pela necessidade de maior intervenção humana que atualmente existe nestes processos. Na vertente da transparência, a vantagem, portanto, de uma plataforma única, não é, de recepção destes projetos, e das versões finais de dissertação, é precisamente o facto de todos os intervenientes que em cada fase, claro, tenham a autorização, digamos assim, para aceder àqueles documentos, portanto, possam fazê-lo através de uma plataforma única, mais uma vez inviabilizada pelo uso de e-mails, em que muitas vezes, portanto, esses processos perdem-se pelo caminho, e nem todos os intervenientes, às vezes, recebem a mesma informação, ou com risco também desta informação ser transmitida a intervenientes que deveriam, numa determinada fase, estar fora dos processos. A automatização, portanto, aqui é clara, portanto, a ideia é criar desenhar um processo, e a partir deste processo um workflow, no fundo, em que cada fase tem mecanismos de automatização, e que, no fundo, só são preenchidos após o cumprimento de determinados critérios que são previamente estabelecidos, portanto, tudo isso no âmbito das chamadas boas práticas do e-government, através também aqui de sistemas de alertas e notificações, que atualmente não existe, e claro que isto reforça também a componente, a vertente da eficiência e da eficácia, não é? Porque os intervenientes que em cada fase deveriam atuar, portanto, recebem notificações, alertas, de qual é o prazo de resposta, portanto, que terão para dar cumprimento a cada uma dessas fases, o que hoje é difícil de ser preenchido pelos mecanismos tradicionais que estão à disposição. E, claro, aqui a componente também da desmaterialização, não é? Portanto, evitar o papel, tanto quanto possível, ou tanto quanto ele efetivamente não seja necessário, face aos recursos que se encontram disponíveis. Então, após referir esses objetivos, e para não me alongar muito, que é efetivamente aqui o projeto ITESE. Portanto, o projeto ITESE é um desenho que foi feito do cumprimento de um regulamento existente no Instituto Politécnico de Lisboa, neste caso nos estudos de segundo ciclo, para dar cumprimento à entrega dos projetos e às dissertações. Apesar de ter sido um projeto desenvolvido no âmbito do Politécnico de Lisboa, onde atuo, portanto, neste caso na qualidade de diretor de curso, é claro que este projeto pode ser estendido a outras instituições. Portanto, ele é perfeitamente flexível, ou perfeitamente moldável à realidade de outras instituições, porque existem regulamentos gerais, mas dentro desses regulamentos gerais, por vezes, existem, digamos, particularidades que cada instituição pode implementar sem ferir o que está disposto no regulamento geral, e o desenho processual deste sistema permite, claro, algumas adaptações. Muito bem, para o nosso caso em particular, sentimos a necessidade, a partir da observação do regulamento, de implementar o processo em 15 fases, que estão aqui descritas. Portanto, a primeira fase, eu vou tentar ser rápido aqui na descrição das várias fases. Portanto, a primeira fase é o lançamento do alerta relativamente ao prazo de entrega da própria proposta, o projeto, neste caso de dissertação, relatório de estágio ou trabalho de projeto. Estas fases, as três fases seguintes que estão aqui marcadas em laranja,
são as fases relacionadas com a entrega ainda da proposta. Portanto, aqui, numa primeira fase, a intervenção do aluno com a indicação da proposta e do orientador que foi selecionado, no fundo, para esta proposta, claro que em contacto prévio entre aluno e orientador. Na sequência, portanto, a aprovação dessa proposta pelo orientador e, por fim, pelo diretor do curso. As fases que estão aqui identificadas a verde têm a ver com as fases relacionadas com a entrega da versão ainda provisória da dissertação. Portanto, mais uma vez, a necessidade de identificar um alerta sobre a data limite para a entrega desta versão provisória, na fase seguinte a sua submissão e nas duas subsequentes, portanto, a aprovação desta proposta ou da versão provisória da dissertação. Numa primeira fase pelo orientador e na sequência também aqui pelo diretor de curso. Ora, assumindo o processo dito, entre aspas, limpo, não é? Portanto, segue-se a fase de discussão, em que, no fundo, existe aqui uma proposta de júri que é encaminhada pelo diretor de curso ao Conselho Técnico-Científico. Essa proposta depois tem de ser aprovada, sendo aprovada, portanto, é encaminhada ao diretor de curso, portanto, é feita a marcação de provas e então existe uma reunião preliminar para que seja decidido se esta dissertação, no fundo, tem condições de seguir para a fase de discussão pública. Então, são marcadas as provas públicas. Da realização dessas provas públicas, então, estamos aqui na fase 13, é fechada então a ata das provas públicas, claro, com a qualificação que o aluno teve, ou eventualmente em situações extremas, a reprovação da dissertação. Após isso, as duas últimas fases contemplam a submissão da versão definitiva, que tem de passar previamente pela aprovação do orientador, porque muitas vezes no processo de discussão pública, portanto, são apresentadas algumas sugestões de melhoria ao documento final. Então, é estipulado no regulamento a avaliação deste documento pelo orientador e, por fim, esta versão final da dissertação é passível de publicação e é então encaminhada também para os serviços da biblioteca para a sua inclusão no repositório. Bem, este é o desenvolvimento depois dos fluxos de intervenção e fluxos comunicacionais relacionados com projeto e teses. É claro, isto não é um teste de visão, vocês não conseguem ver o que está aqui, nem esta a ideia. É só para perceberem, no fundo, como é que este desenho foi feito. Podem ver aqui a referência a Digitales, portanto, que é a entidade na área dos sistemas de informação que nos está a apoiar no desenvolvimento deste projeto. No fundo, digamos que isto é uma vista aérea de todo o fluxo que foi desenhado para operacionalizar este projeto e testes. Como eu não teria tempo aqui de fazer toda a descrição das 15 fases dos fluxos processuais do ITES, eu selecionei então três a título de exemplo. E até não são os três, digamos, mais complexos, mas permite-nos ter aqui uma ideia da forma como cada fase interage umas com as outras e também da possibilidade, claro, de o processo não ser o tal processo limpo, como eu falei, não é? Algumas fases, ou em algumas fases, portanto, temos a necessidade de recuar a pontos anteriores. Aqui no exemplo de uma das fases, portanto, a fase 3, em que há uma aprovação da proposta, portanto, ainda estamos aqui na fase da entrega da proposta pelo aluno, e nessa fase 3, portanto, ela é aprovada pelo orientador ou, quando aplicável, também pelo supervisor de estágio. Portanto, nós vemos aqui o fluxo de recepção desta proposta, em que ela é apreciada. A possibilidade de recuarmos a esta fase nas situações em que existe um novo orientador ou um supervisor de estágio designado, ou então quando há uma mudança substancial do projeto e, portanto, há necessidade de nova
nova avaliação pelo mesmo orientador. Pronto. Mas nas situações, portanto, digamos, mais correntes, mais naturais do processo, portanto, esta proposta é apreciada e então duas situações, como numa árvore de decisão, portanto, são desenhadas, não é? Portanto, ou o orientador solicita emendas e, neste caso, a justificação é obrigatória, portanto, identificar aos alunos, em termos gerais, quais são as deficiências do projeto que precisam ser comatadas, que precisam ser resolvidas, ou então a proposta é aprovada e, portanto, são notificados aqui o aluno, o orientador, o supervisor de estágio e também o diretor de curso. Portanto, essas letras aqui, portanto, identificam os distintos intervenientes do processo. A justificação aqui, neste caso, não é obrigatória, portanto, existe como possibilidade uma justificação ou até, por vezes, uma nota de felicitação, se quisermos, no processo de aprovação, mas a justificação aqui faz-se necessária, como habitualmente acontece neste tipo de ciclos, não é? Portanto, quando há... Professor Fábio, é só para dizer que o tempo já foi excedido. Peço desculpa. Eu pensava que ainda ia nos 5 minutos. Este é o problema que eu tenho. Vou tentar ser mais rápido então. Obrigado. Um minuto. Pronto. Dizia eu então que nesta fase de solicitar emendas é que a justificação é obrigatória. E então são notificados aqui o aluno, o orientador e o supervisor de estágio. Nesta fase poupamos o pobre do diretor do curso. Na fase, um outro exemplo, fase 10, portanto, aprovação da proposta de júri pelo CTC, portanto, isto é uma primeira indicação que é feita pelo diretor de curso, em que, mais uma vez, neste ciclo, claro, existe a possibilidade do processo limpo, não é? Portanto, de ser aprovada a proposta de júri, e então a notificação é efetuada aqui a todos os intervenientes do processo, incluindo aqui o gabinete dos mestrados, portanto, na componente mais administrativa do processo e todos os envolvidos, todos os elementos do júri. Se essa proposta for rejeitada pelo CTC, ela volta e, no fundo, apenas o diretor de curso é notificado, portanto, evitando aqui que se firam determinadas suscetibilidades, como se costuma dizer. Um outro exemplo, por fim, é a fase 15 da aprovação definitiva do orientador e supervisor de estágio, aqui da versão final da dissertação. Portanto, é dada entrada aqui de forma desmaterializada, claro, do PDF, da versão definitiva do documento, da dissertação. E este documento é aprovado ou não, mais uma vez, não sendo aprovado, portanto, aqui um pedido de revisão que obriga a uma justificação. Não sendo este o caso, portanto, esta versão definitiva é transferida também aqui para a biblioteca, para os serviços da biblioteca, no fundo, para a publicação no repositório. Pronto, já estou mesmo a acabar, portanto, só para dar nota de que o projeto ainda não está concluído, portanto, o problema já foi claramente identificado e ele nasce, sobretudo, pela necessidade de aumentar a eficiência formativa, porque, por vezes, os problemas no cumprimento dos prazos processuais, portanto, mitigam, reduzem a eficácia ou na publicação, portanto, na finalização dos processos relacionados com a dissertação. Portanto, o problema está claramente identificado, não há dúvidas a esse respeito. Os processos já foram desenhados e agora estamos a colaborar com entidades digitais, como já referi, no fundo, na implementação e os testes operacionais do processo. Só deixar nota de que, apesar de ter sido um projeto nascido especificamente dentro de uma unidade operacional, de uma unidade orgânica do Instituto Politécnico de Lisboa, parece-nos claro que este projeto é perfeitamente extensível a outras entidades, não só dentro do Politécnico, mas também fora do Politécnico, a qualquer outra instituição do país, e acreditamos também que os seus contributos não se limitam exclusivamente à academia, não é? Portanto, que todos os processos que visem simplificações, desmaterializações no âmbito do chamado e-government são claramente, como referido pela COTES, não é? Extensíveis a todos os cidadãos, de alguma forma, ainda que indireta. E penso que é tudo.
que é o relevante. Obrigada. Agradeço a vossa atenção e estarei disponível depois para qualquer questão que tenham sobre este projeto. Obrigado. Muito obrigado, Fábio. Também já é habitual o ceder do tempo, não é? Portanto, vamos pedir agora à Cláudia Silvestre, à colega Cláudia Silvestre, que tente ser mais rigorosa, por forma a cumprirmos o tempo que foi destinado a esta sessão. Muito obrigada, Cláudia. Obrigada, Carla. Só um bocadinho, creio que já estão a ver a minha apresentação. Sim, sim, estamos, Cláudia. Obrigada. Então, este o trabalho que eu vou apresentar, o trabalho conjunto com a Carla Martinho e com a Paula Gomes dos Santos, que se intitula Conquest, Inquérito de Satisfação Online para Instituições do Ensino Superior. Ora, aqui neste trabalho, o que nós vamos apresentar é também um bocadinho aquilo que foi a nossa experiência com os inquéritos. Vou começar primeiro por enquadrar a necessidade destes inquéritos de satisfação, quais eram os objetivos, e depois apresentar o Conquest como uma solução eficiente para tratar destas necessidades. Ora, dando aqui um bocadinho de seguimento àquilo que o Fábio também já tinha dito, em relação à avaliação do ensino superior, vou só destacar aqui um pequeno pormenor, que existe um quadro normativo aplicável à avaliação e à qualidade e à acreditação também do ensino superior, que este envolve um conjunto de diplomas. Mas destaco aqui o que está no final do slide, este 5 de novembro, quando foi instituída a Agência de Avaliação e Acreditação do Ensino Superior, aquela que nós depois vamos passar a chamar A3ES, daqui para a frente, e esta agência, ela regulamentou obviamente esta matéria e designadamente os procedimentos mesmo de avaliação e acreditação. E um deles foi que obriga a auscultação periódica dos vários elementos da comunidade académica, tanto dos professores como dos alunos e também dos funcionários. E nesta auscultação não se tenta apenas obter informação sobre os conteúdos programáticos ou sobre o ensino, mas abrange aspectos muito diversos, como a qualificação do corpo docente, a atividade ou científica, tecnológica e artística, dependendo do que é feito em cada uma das instituições, mas também vai até questões como as instalações, o atendimento, o helpdesk, portanto temos aqui uma visão muito holística da instituição. Isto fez com que em cada uma das instituições de ensino superior se procurasse ferramentas para este, neste sentido. E a A3ES permite certificar os sistemas internos de garantia da qualidade e tem como vantagem também esta acreditação simplificar os procedimentos de avaliação externa e também, de alguma forma, a acreditação depois, quer dos cursos, quer das instituições, torna-se assim mais fácil. Portanto, temos aqui uma utilidade externa desta auscultação, mas também existe a utilidade interna, porque ao fazer-se esta auscultação periódica, permite termos informação que está atualizada e essa informação atualizada tanto é útil para os professores como para os alunos, como também para aquelas pessoas das instituições que estão a gerir a instituição, porque assim conseguem potenciar os resultados com os recursos que estão disponíveis. Então, podemos desta forma identificar três grandes objetivos, que era haver um portal de publicação, também poder ser feita a criação, mas também a gestão dos inquéritos, porque como somos obrigados a fazer isto com uma periodicidade elevada, portanto, era importante haver também essa gestão, e a desmaterialização dos processos. Se falarmos há uns bons anos atrás, estes questionários ainda eram feitos em papel, lidos a leitura era feita por leitura ótica, portanto, tornava-se impraticável. E foi assim que surgiu esta solução, o Conquest, né, para atingir estes objetivos. Então, o Conquest é uma plataforma de gestão de inquéritos online, que é um produto informático, né, que permite responder às necessidades do IPL e não só, mas portanto, neste caso estamos a falar em particular é do IPL, mas tem que também ser adaptável a cada uma das instituições, das unidades orgânicas do IPL, porque existe uma grande diversidade
exemplo, temos a escola de música, teatro, de educação, portanto, têm dinâmicas diferentes e a avaliação tem que ser adaptável a cada uma delas. Portanto, e nesta plataforma, portanto, no Conquest, permite haver essa adaptação. Os inquéritos, eles podem ser distribuídos à comunidade académica, tanto aos docentes, aos discentes e aos funcionários, mas também permite haver inquéritos destinados a entidades externas, por exemplo, a empresas com as quais temos parcerias, ou onde os nossos alunos estão a estagiar ou estão a trabalhar. Sim, o Conquest também faz a interface com os dados e aqueles que já estão armazenados no sistema. Isto é, obviamente, uma mais-valia ter havido aqui esta interligação. Também faz a gestão dos dados através de um repositório de informação que contém a avaliação que é feita pelos alunos em todas as unidades curriculares, também pelos docentes, e também permite ainda o acompanhamento dos ex-alunos. E há uns anos para cá, as instituições de ensino superior têm apostado muito neste acompanhamento dos antigos alunos. Entre as várias potencialidades que o Conquest tem, podia destacar aqui a possibilidade de criar filtros. Pode-se criar um inquérito e distribuir, por exemplo, só aos alunos do primeiro ano, ou só aos responsáveis, os docentes responsáveis por uma unidade curricular, ou criar um inquérito para os alunos que são diplomados e que acabaram a sua licenciatura num determinado ano letivo, ou, por exemplo, que acabaram nos últimos 5 anos e que realizaram Erasmus. Portanto, tem aqui esta flexibilidade da criação dos questionários. Os questionários depois também, eles podem ser personalizados, até podem ter uma base comum e depois uma base personalizada. Por exemplo, se nós quisermos avaliar um curso, nós podemos ter uma parte comum que todos os alunos vão responder em relação ao curso, mas depois se eu quiser saber a informação sobre cada uma das disciplinas que os alunos tiveram inscritos, tem que ser personalizado para cada aluno, porque nem todos os alunos estão nas mesmas disciplinas. Portanto, e há aqui esta possibilidade. Também para os docentes, quando eles respondem aos seus questionários, eles vão responder, ou a dimensão do questionário tem a ver com o número de unidades curriculares que eles tiveram a lecionar. Portanto, consegue-se aqui adaptar a estas necessidades nas nossas instituições. Temos aqui o exemplo da forma como os dados podem estar apresentados, porque além de armazenar, portanto, é feita uma gestão automática, são produzidos relatórios automaticamente, que não vêem muito bem, mas aparecem aqui frequências, aparecem médias, percentagens, mas vemos também as representações gráficas que dão alguma ideia muito rápida das respostas que fomos obtendo. E da nossa experiência, em que nós as três já fomos ao presidente ou ex-presidentes de órgãos de gestão, consideramos isto realmente uma mais-valia, porque nestes cargos é necessário produzirmos relatórios com frequência sobre os diversos aspectos das instituições onde estamos a lecionar, e desta forma temos a informação toda centralizada e é também de fácil acesso. Portanto, facilmente nós conseguimos ir buscar dados que existem e está tudo concentrado no mesmo sítio. Por exemplo, o Conselho Pedagógico, ele tem que realizar inquéritos todos os semestres aos alunos, no final do primeiro semestre, no final do segundo semestre, e como podemos imaginar, através destes questionários ficou muito mais fácil, mais facilitada esta tarefa. Também nos relatórios das unidades curricular ou dos docentes existe a possibilidade de haver a sinalização automática, desde que ela esteja previamente definida, com os critérios que cada instituição define, aquilo que são os pontos fortes ou os pontos fracos. Obviamente os pontos fracos para depois haver um plano de melhoria. Também quando os coordenadores de curso têm que fazer os seus relatórios anuais de curso ou os relatórios pedagógicos, podem recolher aqui a informação que aqui existe, que já está toda compilada, recolhida e trabalhada, e outras que, se não tanto trabalhada como queremos, também pode ser pedido para se recolher essa informação. Só a tipo de exemplo, vou-vos mostrar rapidamente. Aí eu acho que eu só pus aqui para partilhar a tela. Já vou pôr. Era só como colunar um inquérito existente, mostrando um público-alvo. Agora só deixaste de partilhar, Cláudia. Diz? Deixaste de partilhar a tela. Ah, sim, para mostrar aqui. Obrigada, Carla. Pronto, estou aqui neste vídeo.
O objetivo era ter só uma ideia, para também vermos como é, qual é a apresentação deste programa, portanto, como culminar o inquérito existente, mudando assim apenas o público-alvo. Portanto, vemos que é fácil, aqui estamos a dar para os alunos inscritos 17, 18 no primeiro semestre, que era S1, portanto, que é fácil chegar aqui e pedir a informação, portanto, temos as janelas também limpas. Quando eu digo limpas é sem muita informação para ser fácil, para ser mais fácil nós pedirmos aquilo que necessitamos. Eu não vou mostrar o vídeo até ao fim, porque uma questão de limitação de tempo, fica aqui apenas para termos uma ideia. Chamar a atenção que todas estas informações que aqui estão, elas já existem na própria base de dados da instituição, a dizer em que ano é que os alunos estão inscritos, qual é o seu regime, portanto, as disciplinas, portanto, o curso, tudo isso já existe, porque há aqui esta ligação entre uma coisa e outra. Não é necessário haver uma nova aprendizagem para saber como é que os dados estão organizados. Outro exemplo. E tenho que mostrar aqui este saiu. Desculpa, é que eu não consegui pôr aqui na... Inserir o link no meu funciona. Pois. No meu computador funciona, mas pronto, tudo bem, continua. Pronto, e aqui e queria-vos mostrar outro que era da. Mas não estou. Esperem, só um bocadinho que eu dizer, não estou a conseguir agora, mas pode ser que já. Já vos consigo. Era para mostrar agora outro exemplo, como é que era importar relatórios de outro questionário. E. Ah, está aqui, acho que é este. Exatamente. Aqui era, e chama aqui a atenção, agora já vimos, havia ali assim uns gráficos circulares em cima que diz quantos é que já foram respondidos, quantos estão abertos, dá-nos também logo uma ideia do processo. O que era copiar, não, importar um relatório em que já existe, fica depois também aqui tudo organizado, o que é que já foi feito, com os seus títulos, depois facilmente se consegue ajustar e fazer as suas mudanças. Aqui podem ver, e já vou falar mais à frente, que era o podermos fazer, pedir para os resultados para estarem em Excel ou estarem em PDF. E este aqui era mais curtinho. Continuando então com a nossa apresentação. Vocês estão ainda a ver o vídeo, não é? Não, não estás a partilhar neste momento, Cláudia. Olha, isto voltamos foi para aqui, mas não há problema. Mas não estás a partilhar. Ah, não estou a partilhar ainda? Não, não. Já está, não está? Tá. Ah, pronto. Às vezes pode ser que demore assim um bocadinho mais tempo. Agora estava para pôr aqui na pressão. Pronto, está. Em termos de outras capacidades que nós podemos fazer referência, era aqui as notificações e a criação de lembretes. Por exemplo, os alunos, quando entram no portal académico, eles podem ter um lembrete a dizer: ainda falta preencher um questionário, dizer quais são os questionários que estão a preencher. Existe a possibilidade de fazer perguntas que dependem umas das outras, isso já é algo que é comum, mas também haver aqui inquéritos encadeados, portanto, haver um inquérito, haver um sub-inquérito. Também é possível aplicarmos os inquéritos idênticos, depois em períodos que sejam diferentes. É feita a monitorização dos processos de preenchimento e de resposta, portanto, sabemos quantos é que estão a ser preenchidos, quantas respostas já temos. Depois, os relatórios, eles podem ser produzidos em MS Excel, também podem ser em PDF, mas também podemos depois exportar os dados para outro formato, em particular em SPSS, e depois fazer uma análise mais detalhada, uma análise diferente daquela que está feita logo por sistema.
E como considerações finais, podemos deixar aqui algumas coisas que consideramos que são muito relevantes. A primeira é logo que existe esta integração entre as fontes de dados e os sistemas terceiros. Em particular, o Conquest entrega logo o CIES da Digitalis, que é aquilo que é usado aqui no nosso contexto académico. Depois há esta customização dos questionários. Temos questionários base, podemos usá-los, replicá-los, mas depois podemos personalizar e fazer uma coisa diferente mesmo para cada aluno, como é o caso das unidades curriculares em que eles estiveram inscritos. E isso faz-se automaticamente, é só basta dizer que é para aquelas unidades curriculares e ele automaticamente faz o questionário. Depois os relatórios, estes relatórios genéricos que são produzidos automaticamente, existe a possibilidade de pedirmos relatórios adaptados para cada instituição de ensino ou para determinada necessidade que tenha. Vamos supor, tive a coordenar um curso durante 5 anos, então quero fazer uma avaliação desses 5 anos. Portanto, facilmente se pede essa informação, quem tem a gestão destes questionários, e temos ali as respostas todas. O que antes nós muitas vezes tínhamos que voltar a pedir informação a colegas, às pessoas responderem duas vezes à mesma coisa, portanto aqui temos tudo centralizado. A garantia do anonimato das respostas, isso é obviamente precioso e tem mesmo que acontecer, mas que existe. E aqui temos também, e como estamos nesta sessão, a desmaterialização dos processos, porque deixamos de ter em papel e temos tudo centralizado, que é realmente uma mais-valia. Então termino assim a apresentação, mostrando aqui algumas das nossas referências bibliográficas e agradecendo a vossa atenção. Obrigada a todos. Muito obrigada, Cláudia. Vamos então agora passar à próxima apresentação, que serei eu a apresentar, e portanto vou já pôr aqui. Peço ao professor Fábio Alquerque que controle o tempo, se faz favor. Com muito gosto. Sim, senhor. Não sei, ainda não estou a partilhar, certo? Sim, ainda não. Ainda não. Ora, estão a ver o quê? O ecrã. Branco ainda, não é? Azul, mais precisamente. Obrigado. E senhor? Então vamos dar início à apresentação do trabalho que futuro... Carla, muda só o modo de apresentação, por favor. Estás com as notas a serem mostradas. Ok. E agora? Não, continua. Obrigado, Fábio. Acho que agora ficará. Muito obrigada. Exatamente. Obrigadíssimo. Então vamos dar início à apresentação do trabalho que futuro para as aulas online, a perspectiva de estudantes do ensino superior. Este trabalho foi realizado pelo professor Fábio Alquerque, pela professora Paula Gomes dos Santos e pela professora Cláudia Silvestre e por mim própria, e é fácil de perceber que teve como motivação o encerramento abrupto a que todos fomos obrigados. Esse encerramento das instituições de ensino superior levou à suspensão do ensino presencial e afetou cerca de 90% dos alunos em quase todo o mundo. Ora, face à imprevisibilidade da experiência deste confinamento que atingiu todos, fomos obrigados à transição intempestiva e em massa para regimes de aulas à distância no segundo semestre do ano letivo 19-20. Sabemos que essa transição não foi devidamente, porque não teve oportunidade de o ser, devidamente planeada, e por isso quisemos auscultar e desenvolver um projeto mais alargado, do qual aqui só apresentamos uma análise preliminar ainda dos primeiros dados. Bom, tal como os trabalhos apresentados anteriormente, a agenda é já tradicional e o que é que podemos dizer num enquadramento rápido,
por forma a não ser chamada a atenção também por questões de tempo, sobre toda esta temática. É que a imprevisibilidade da transição de facto não permitiu o planeamento adequado do ensino à distância, mas a realidade é que o mesmo está previsto e regulamentado em todo o mundo. E não é de agora, no entanto destacamos em Portugal uma portaria recente e destacamos esta portaria recente pelo facto desta referir que o ensino à distância deve constituir uma alternativa de qualidade para os alunos impossibilitados de frequentar presencialmente a escola, assente na integração das TIC nos processos de ensino e aprendizagem, como meio para que todos tenham acesso à educação e não apenas numa mera reprodução ou paralelo do ensino presencial. Mas o ensino à distância não é uma novidade dos tempos de pandemia, existindo, segundo vários autores, neste caso Rorati e Gouveia, pelo menos há 100 anos. E agora passei sem querer. No entanto, agora também me perdi, há 100 anos. São vários os estudos conhecidos na área do ensino à distância, sobretudo impulsionados pela disseminação das TIC, mas estendem-se por vários domínios e abrangem vários fatores, como por exemplo a qualidade, a avaliação, a autonomia e a independência, a tecnologia e os fatores psicológicos. Podemos dizer que estudos mais clássicos, como por exemplo Moore, Peters e outros, apontam o ensino à distância como um método de instrução autónomo de troca e comunicação bidirecional, que apresenta características e comportamentos diferenciados entre professores e alunos. No entanto, Friesen identifica a interação professor-aluno e entre colegas como uma das limitações do ensino online. Portanto, muita discussão e muito enquadramento há dentro de cada um dos fatores anteriormente apresentados. Muitas são as vantagens apontadas, mas também há desvantagens. Entre as consequências negativas para o ensino à distância, por exemplo, incluem-se o cansaço, o desconforto físico causado pelas condições de trabalho em casa, a fraca participação dos alunos, a dificuldade em interagir com os alunos e a ansiedade associada à rápida formação de um novo paradigma de ensino. Bom, não me querendo alongar, realço que a substituição do ensino presencial por aulas online síncronas ou assíncronas, o envio por endereço eletrónico ou submissão de um conjunto de documentos no espaço de internet, estão longe de ser os únicos alicerces do ensino à distância. Bom, face a um amplo enquadramento que não foi perto nem de longe abordado aqui nestes poucos minutos, os objetivos do trabalho que estamos a desenvolver e que daqui trazemos a parte dos resultados, e dada a heterogeneidade dos cursos de primeiro e segundo ciclo, as especificidades das unidades curriculares, acrescidas das diferentes experiências de professores e alunos para a utilização dos meios necessários ao ensino à distância, levantou questões de diversas ordens e naturalmente levantou diferentes níveis de insatisfação. Por isso mesmo, conhecer a perspectiva de alunos de ensino superior desses ciclos, dos diferentes regimes, diurno, pós-laboral, em relação a esta experiência e identificar as dificuldades sentidas nesse período, quer ao nível dos meios, quer ao nível das competências, de modo a desenvolver ações futuras que colmatem ou melhorem o próprio ensino à distância, são os objetivos deste nosso trabalho. Bom, recorreu-se obviamente há uma metodologia de cariz quantitativo, derivada à massificação do próprio trabalho, tendo por base um questionário divulgado online e destinado a alunos de primeiro e de segundo ciclo de qualquer instituição de ensino superior nacional. Este questionário é constituído por questões de caracterização e por questões de opinião em vários domínios sobre como decorreu um semestre de atividades letivas quase na sua totalidade online, em tempos de pandemia. Bom,
Passando já para análise e discussão de resultados, a caracterização da amostra tivemos 2.114 respostas válidas, consideradas válidas, sendo 68% das mesmas correspondentes a respondentes do género feminino, e desses de respondentes podemos caracterizar as suas idades conforme se distribuem no gráfico apresentado, sendo que a maioria, o que não seria de estranhar, situa entre os 18 e os 21 anos, tendo em consideração que 91% dos estudantes que responderam são estudantes do primeiro ciclo. Também conseguimos apurar que 34% eram alunos que estudavam em regime pós-laboral, enquanto a maioria são alunos do regime diurno. Apenas 9% dos estudantes são alunos de segundo ciclo. Bom, relativamente a algumas questões de caracterização, nós realçamos esta que nos parece, nesta fase, mais pertinente, porque dos estudantes trabalhadores, tínhamos 31% dos respondentes, tínhamos 31% de estudantes trabalhadores. Desses estudantes trabalhadores, constatou-se que 4% não trabalhou durante o período da pandemia, 16% continuou a trabalhar, mas em teletrabalho, e apenas 11% no local de trabalho. Destes, da nossa amostra, 97% dos estudantes tiveram aulas online e acederam às aulas online através de, através de computador próprio, 86% dos inquiridos, o que demonstra que as TIC aqui estão em vantagem através do computador próprio. 23% dos estudantes tiveram algum parente a seu cargo, o que também pode ser depois influenciador da forma como estes estudantes avaliaram o desempenho, embora não seja aqui alvo neste trabalho. Bom, o que é que nós fizemos? Nós recorremos a uma metodologia de análise fatorial, e não vou debruçar-me tanto sobre os meios, mas sim sobre os fins. De qualquer forma, sabemos que a análise fatorial tem como objetivo identificar fatores não observáveis e reduzir esses fatores. Tais grupos que são constituídos, a que chamamos fatores, também podem ser consideradas ou denominadas como variáveis latentes. No nosso caso, consideraram-se 26 variáveis, correspondentes às questões do questionário disponibilizado online. Foram feitos os testes de adequabilidade e recorreu-se à estatística KPMO, a mais conhecida, para avaliar a adequação dos dados à aplicação da análise fatorial. Já disse anteriormente que tínhamos 26 questões, todas elas numa escala de Likert de 5 pontos. O teste de Bartlett, que permite verificar que há relações entre as variáveis e que se espera incluir na análise, também foi um teste significativo. Bom, o que é que, após verificar a adequabilidade dos dados, fizemos? Realizámos então a análise fatorial, simplificando assim a informação para reduzir o número de variáveis necessárias para descrever a percepção dos estudantes. Foram identificados 6 fatores, ou variáveis latentes, que retêm, como se pode ver, 58% da informação contida nos 26 itens. Os fatores identificados encontram-se, e de acordo com a revisão com os referenciais teóricos, conseguimos identificar 6 fatores: qualidade das aulas e avaliação dos professores, necessidade de interação e orientação, desempenho e capacidade de autonomia, forma de participação, tecnologia e qualidade de acesso às aulas e necessidade de suporte emocional. Bom,
para se identificar o fator a que cada variável mais se associa, procedeu-se à análise através da matriz de componente rotativa. E temos aqui... Peço desculpa interromper, mas já se passaram 12 minutos. Pediria então à oradora que tentasse não ultrapassar mais 5. Obrigado. Muitíssimo obrigado, professor Fábio. Temos aqui identificadas os itens que constituíram um excerto, porque a tabela era maior. De qualquer forma, nos slides subsequentes, onde apresentamos, para além de identificar estes itens, apresentamos a consistência interna de cada uma das... de cada um dos fatores encontrados e passo então para a chamada de atenção, como veem todos os alfas de Cronbach estão a dar consistentes, excetuando de necessidade de suporte emocional. Mas tendo em conta que este trabalho também não foca tanto as necessidades de suporte emocional, aquilo que também não nos estranhou essa falta de consistência. Para a maioria dos fatores verificou-se então esta consistência interna boa, realizámos ainda os box plot para validar ou para ter uma percepção da variabilidade dos dados e o que é que verificámos? Verificámos que não existe uma grande variabilidade nas respostas dos estudantes entre diferentes fatores. Bom, assim, considera-se importante conhecer as características relativas aos estudantes responsáveis por diferentes opiniões em cada um dos fatores e, para o efeito, realizou-se um teste de Mann-Whitney. As características analisadas foram aquelas que tinham sido utilizadas para a caracterização, género, em que período estuda, qual o regime em que estuda, se teve ou não a seu cargo algum parente, que tipos de meios utiliza para assistir às aulas e esta questão a que demos particular ênfase, em que, na opinião dos estudantes, a inclusão na avaliação da participação nas online síncronas se promovia ou não a dinâmica das mesmas. Bom, conseguimos verificar relativamente aos itens anteriormente utilizados que o género feminino, o ser trabalhador estudante e o concordar com a inclusão na avaliação da participação que a inclusão da avaliação na participação das aulas online síncronas promovia o dinamismo das aulas, foram responsáveis ou se identificavam bem pela qualidade das aulas e avaliação dos professores. Este é um gráfico que fizemos exemplificativo só para o fator 1, no entanto, resumimos nesta tabela a identificação dos grupos com opinião positiva e, se virmos, é o género que está presente na qualidade das aulas, no fator 1, no fator 5 e no fator 6. O período foi mais responsável pela necessidade de interação e orientação e pela forma de participação. O regime, se é trabalhador estudante ou não, pelos fatores aqui assinalados. Bom, e como o tempo não é, já se excedeu, tenho que passar às considerações finais, realçando no fundo coisas que também já tinha dito anteriormente. Gostava no entanto de dizer que o género, o período em que os estudantes frequentam as aulas, o ser ou não ser trabalhador estudante e a opinião favorável face à inclusão da participação em aulas síncronas na avaliação foram as características que mais se verificaram determinantes na avaliação destes fatores. A pertinência deste trabalho revela-se então não apenas pela ausência, mas também pela importância de identificar tendências de boas práticas no ensino superior e esperamos que o desenvolvimento futuro consideramos importante também ao escutar a percepção dos professores nestas mesmas dimensões. Estas foram algumas das referências bibliográficas desta apresentação e resta-me agradecer a vossa presença aqui e muito obrigado por nos terem ouvido. Eu também referir que este trabalho se inclui num projeto financiado pelo IPL e, portanto, tenho aqui esta referência. Obrigada a todos e passamos então à fase seguinte, que é pedir à professora Paula Gomes dos Santos que... Perguntaste se está pronta.
Estou só a tentar partilhar aqui o meu ecrã. Não sei se o estou a fazer. Não, Paula. Não? Então... E agora já estou? Sim. Bom, peço desculpa que isto não estava aqui fácil. Ora então, bom dia. Muito obrigada pela presença e pela oportunidade de participar nesta conferência. Portanto, neste âmbito da situação a que todos fomos sujeitos neste segundo semestre, portanto, do ano letivo anterior, em que tivemos todos de passar para o ensino à distância, uma das componentes do nosso ensino também é a avaliação, portanto, este trabalho insere-se precisamente na questão da avaliação e em que medida é que o facto da avaliação ser feita à distância potencia ou não a fraude ou a desonestidade académica. Isto porque a avaliação é um momento muito importante no processo de ensino, portanto permite-nos introduzir melhorias nesse mesmo processo. No entanto, se o processo sofrer de fraude, desonestidade por parte dos alunos, isso contribui para a redução da eficiência do sistema de ensino e também tem como consequência que as competências que se querem conferir aos alunos, nomeadamente aquelas que estão associadas à obtenção de um grau académico, ficam limitadas e também têm consequências depois no exercício que as pessoas vão fazer no futuro, na sua vida profissional, dessas mesmas competências. Portanto, foi neste sentido que este trabalho foi feito. As tecnologias têm garantidamente um efeito positivo no ensino, nomeadamente no ensino superior. No entanto, também têm ou poderão ter aspectos negativos, nomeadamente quando são usados em relação à distância, uma vez que já há vários estudos que indicam que facilitam e potenciam a fraude académica. Portanto, têm havido estudos, nomeadamente este que está aqui patente, em que numa licenciatura, mais de 45% dos alunos que responderam ao inquérito online assumem que é mais fácil cometer fraude neste tipo de avaliações e 30% deles dizem que o fariam se tivessem tal oportunidade. Portanto, temos também aqui outro estudo em que 75% dos alunos, em média, estudantes do ensino superior, dizem que já cometeram fraude em algum momento do seu percurso académico. Tem havido trabalhos que têm salientado que esta questão da fraude académica tem aumentado significativamente a partir da segunda metade do século XX. É mais preponderante em alunos mais velhos, portanto, que naturalmente tem implicações nos alunos no ensino superior, porque é esta idade que eles têm, portanto, a questão não se coloca tanto nos alunos mais novos de ensinos básicos, secundários, mas sim nos alunos mais velhos, daí a preocupação com o ensino superior. Também tem havido trabalhos que apontam no sentido que, se os alunos tiverem conteúdos de ética no seu programa de curso e se a entidade ou a instituição de ensino superior aplicar tiver um código de ética, mas que o aplique, que isso também contribui para reduzir comportamentos fraudulentos. Portanto, foi neste contexto da nossa passagem para o regime à distância, inclusive na componente da avaliação, que o estudo foi realizado e se pretende estudar se a realização de avaliações online potencia a fraude académica. A metodologia seguida foi no âmbito de uma unidade curricular de licenciatura, portanto, do último semestre. Foi avaliado um exame em que participaram 60 alunos. O exame era com questões abertas, portanto, neste exame não se optou por aquelas questões de escolha múltipla, que é tipicamente o que os trabalhos também avaliam, que dizem que é possível fazer através do Moodle ou de outras plataformas, aqueles testes de escolha múltipla, com questões que são sequenciais, com o tempo, com isso tudo. Portanto, aqui foram questões abertas. E houve uma análise de conteúdo dessas mesmas respostas. Nesta licenciatura lecionam-se conteúdos de ética, portanto a IES, que está aqui em causa, possui um regulamento disciplinar,
No entanto, o mesmo não é, portanto, ele é público, obviamente, está publicitado, parece-nos é que não tem a divulgação nem a monitorização que supostamente deveria ter naqueles estudos que foram atrás referenciados. Portanto, ele existe, os alunos não têm muito a noção deles, na noção deste regulamento, nem das consequências da sua aplicação. Ora, no que concerne aos resultados, dos 60 exames que foram avaliados, em 78% deles encontraram-se indícios de fraude, apenas em 22% não existiram. Este indícios de fraude também foi possível perceber que não foi propriamente por consulta de materiais externos, mas muito por consulta entre eles, ou seja, aquilo que foi possível perceber são respostas idênticas, portanto, respostas que são duplicadas, triplicadas, quadruplicadas. Inclusive é possível até fazer grupos, portanto, os alunos parecem ter reunido-se em grupos, porque é possível detectar as similitudes nas respostas em grupos. Relativamente à questão das idades, aqui não foi possível perceber diferenças significativas no que diz respeito às idades, estamos a falar tudo de alunos de ensino superior, portanto tínhamos uma gama de idades naturalmente a partir dos 20 e havia aqui alunos até mais velhos, mas na idade não houve diferenças significativas. Procurámos ver se haveria este tipo de diferenças em função de ser ou não a primeira inscrição na unidade curricular. Apesar de ser mais forte a evidência de fraude nos alunos que têm a primeira inscrição, também não se nota que seja um fator que demonstre aqui grande diferença significativa. Também o género não apresenta aqui uma grande diferença, portanto, 81% dos alunos femininos, portanto, das alunas neste caso, que realizaram a prova, 81% face aos 76% do género masculino, mas também não é uma diferença significativa, portanto, porque realmente há aqui uma preponderância muito grande deste tipo de fatores. Portanto, a nível das conclusões, foi possível perceber que a grande maioria dos alunos, portanto, mais de 78%, cometeram fraude académica neste exame. Também é importante salientar que, apesar desta fraude académica que aqui esteve patente, as notas dos alunos acabariam por ser negativas, e acabaram por ser negativas, portanto, não houve benefício da fraude no sentido em que, apesar de haver ali desonestidade académica, aquilo que acabou por ficar refletido não demonstrava ter uma nota mínima para passar à unidade curricular. O que poderá ser também um fator a estudar é se o facto da avaliação ser feita à distância, se a forma de estudo é igual quando a avaliação é presencial. Portanto, é uma pista que fica aqui, não está aqui estudado, porque obviamente exigiria aqui outro estudo, mas parece indiciar que a forma de estudo não é exatamente a mesma, está-se mais à vontade, pensa que se consegue consultar todos os materiais, poderá ser aqui um fator a considerar. Portanto, questões como o género ou a idade aqui não apresentam diferenças esteticamente significativas, portanto, mas estamos no ensino superior, já estamos noutra idade, portanto parece-nos aqui que temos é patente a preocupação que outros estudos já tinham evidenciado. Também se parece confirmar os resultados anteriores, no sentido de confirmar a literatura existente de que a avaliação online potencia a fraude académica. Também se considera que esta evidência reforma a teoria que é mais fácil aos alunos, a nível psicológico, cometer fraude online, apesar de nestes exames ter sido feita uma vigilância através do Zoom, mas que naturalmente não é o mesmo que uma vigilância presencial, portanto, mas de facto parece psicologicamente é mais fácil aos alunos cometer este tipo de fraude.
podemos dizer que para a mesma unidade curricular, noutros anos, nunca houve este nível de fraude, portanto, daí esta conclusão. Não se confirma, no entanto, a teoria de que ministrar conteúdos de ética no currículo do curso minimiza a questão, porque todos estes alunos tiveram, de facto, conteúdos de ética no seu curso. Como limitação, é um estudo de caso, portanto, cinge-se a uma única unidade curricular. No entanto, uma recomendação que se deixa é que as instituições de ensino superior, portanto, definam, divulguem e monitorizem estas regras de conduta ética, ou seja, que os alunos as tenham presentes e conheçam as consequências, porque poderá ser uma forma de minimizar este tipo de questões. Também se recomenda que mesmo no ensino à distância se tente que a avaliação seja feita presencialmente, porque este estudo de caso levanta pelo menos a questão que este poderá ser um fator que possa vir a obviar ou colocar aqui questões quanto à credibilidade deste processo de avaliação. E pensa-se que com este trabalho, portanto, e foi esse o objetivo, se contribui para o estudo da fraude académica em contexto de e-learning. Portanto, nós temos muito o ensino à distância. Neste momento estamos todos com esse condicionamento, pelo menos em parte, nunca sabe o que é que pode vir a seguir. Poderá ser um fator que nós podemos vir a incluir no futuro, mas a parte da avaliação poderá ser, de facto, aqui um problema, e neste contexto consideramos que poderá ser necessária mais investigação sobre esta temática. Portanto, este trabalho também foi desenvolvido ao abrigo de um projeto IPL, bem, foi desenvolvido por mim, pela professora Carla Martins e pelo professor Fábio Albuquerque. Portanto, e o resto é-me agradecer a vossa atenção e estou, obviamente, disponível para as questões que considerem necessárias. Muito obrigada. Muito obrigada, Paula. Como sempre, impecável no tempo, não é? Portanto, recuperámos aqui um bocadinho do tempo. Já alguém, não é verdade? Recuperámos aqui um bocadinho do tempo perdido. Ou pelo menos ocupado. Abrimos agora espaço para 5 minutinhos de questões, caso haja algum dos presentes que queira colocar alguma questão, ou então fico a aguardar alguma consideração. Bom dia. Eu gostava de fazer, em primeiro lugar, agradecer, portanto, as vossas apresentações, todas elas muito interessantes e adequadas, pronto, ao momento em que todos nós estamos a passar. Qual é o tempo que nós temos para fazer perguntas que foi dado? Eu estava a pensar 5 minutos porque são 10h18. Então não, pronto, então eu, mas relativas a todos, não é? Eu tinha aqui só algumas questões rápidas. Mas pronto, uma vez que só há 5 minutos, depois também poderei falar com vocês, não é? Uma vez que estamos também na instituição, também, que se calhar também não é uma coisa muito difícil. Relativamente só à plataforma da gestão dos inquéritos, perguntar o seguinte, que penso que é à professora Cláudia Silvestre, que fez a apresentação, correto? Essa plataforma, por exemplo, no ISCAL, e a pergunta que eu faço é porque muitas vezes nós temos dificuldades na obtenção de informação para fazermos pequenas avaliações ou pequenos estudos de caso e por aí fora. Ou seja, clonar o tal inquérito e fazer ali algumas mudanças, podemos fazer sempre que quisermos, não precisamos pedir, portanto, no fundo, permissão, não é? Porque no ISCAL... há um departamento, há um grupo de pessoas que faz a gestão desta plataforma. Portanto, é a minha questão. No fundo, é para eu também saber, não é? Como é que as coisas funcionam. Se calhar é falta de informação interna, também pode ser. Não, nós aqui na ESC também é preciso pedir autorização a quem está a gerir. Pois depende de como é que cada instituição o faz. Podendo deixar, eu no meu caso em particular, numa das alturas, cheguei a ter uma password diferente, para não entrar no sistema e para poder fazer uma parte das coisas que eu queria, mas a maior parte das vezes
pedimos às pessoas que estão a fazer essa gestão, dizemos o que é que queremos e eles, juntamente com a Digitalis, organizam e depois dão-nos a informação. Às vezes já em relatórios, outras vezes ainda em SPSS, por exemplo, no meu caso, como sou da área de estatística e trabalho com os dados, muitas vezes digo o que é que eu quero e pronto, eles dão-me um pequeno relatório e dão-me os dados para depois fazer o trabalho. Embora creio que isso depois também seja um bocadinho diferente de instituição para instituição, né? Como é que isso é gerido? Sim, pronto, mas no fundo o que eu estava a perguntar é se eu clonar um inquérito e enviar, ok, como há bocado estava a explicar na sua apresentação, eu poderei fazê-lo, certo? Sim. Pronto, sem qualquer tipo de restrição, é isso que, pelo menos da apresentação, não percebi. Sim, não? Sim, Carla. Não. Não posso ter percebido mal, peço desculpa, daí a minha pergunta. Sandra, nós temos diferentes níveis de permissão, como sabes, não é? Por exemplo, quando estava no pedagógico, eu tinha permissão para aceder ao Comquest na parte da execução dos próprios questionários. Ou seja, a clonagem na altura podia ser feita por mim, ou como nós conhecemos todos, pelo Ricardo Matos, por exemplo. Pegávamos nos inquéritos dos anos anteriores e dizíamos assim: vamos replicar estes inquéritos, definíamos novo público-alvo, ou seja, o público-alvo do ano anterior tinha sido os alunos, obviamente, imagina, o ano passado foi dos 17 a 20, este ano será 18 a 21, certo? Ou todos os que estejam no sistema. De qualquer forma, essa clonagem pode ser feita por quem tenha permissão para o efeito. Ou se, era essa a tua pergunta, é quem é que podia fazer a clonagem? Exatamente, exatamente. Não, repara, a Cláudia quando referiu, o presidente do Conselho Técnico-Científico tem a permissão para uma determinada área, o presidente do Conselho Pedagógico tem permissão para outra, e assim sucessivamente, da mesma forma, isto até vai... Ao cargo de direção, não é? Ou cargos de direção, ou pelo menos de um conjunto de colegas, de docentes que possam estar envolvidos em algum projeto, não é? Portanto, tem a ver com as competências de cada um dos cargos, obviamente, okay. E depois pela forma como cada instituição está organizada, porque, okay, por exemplo, se as pessoas não se demonstrarem muito dadas a trabalhar com o Comquest, o que é que vão fazer, por exemplo, é pedir ao gabinete de informática ou ao gabinete de qualidade, quando na realidade podem, de acordo com as suas competências, dos órgãos que desempenham, podem perfeitamente pedir permissões para este tipo de ferramenta. Ok, obrigada. E agora muito rápido, eu também não quero estar a monopolizar, portanto, no fundo aqui uma ou outra dúvida, uma questão que eu tenha, mas isto é uma questão rápida e peço desculpa. Eu por acaso, eu e a nossa colega, a professora Teresa, no fundo partilhamos aqui também... Olha, no fundo, vocês apresentaram, portanto, várias questões, os inquéritos. O que eu pelo menos considerei aqui muito interessante, para além da fraude que foi agora apresentada pela colega, pela Paula, que é um tema que eu acho que é bastante importante, outro também é, no fundo, que futuro, não é, para as aulas online. E, efetivamente, há aqui uma questão comum que nós gostaríamos muito de fazer, que era exatamente a análise fatorial, que foi apresentada pela Carla. E então, o que eu pergunto é, esta apresentação, porque houve ali momentos em que eu ouvi mal, mas foi um problema aqui interno meu, esta, portanto, vocês, a vossa recolha de informação, nomeadamente os dados sociodemográficos e por aí fora, e o inquérito que foi lançado também se enquadra num projeto do EPL, é isso? Sim. É enquadrado num projeto e, portanto, é muito mais fácil a obtenção de respostas, não é? Portanto, o vosso questionário que foi lançado aos alunos tornou mais fácil. Qual é que foi a taxa de resposta que vocês obtiveram? Atenção, nós não utilizámos o Comquest, porque como o projeto era aberto a todas as universidades, todas as instituições de ensino superior portuguesas, nós não utilizámos um sistema interno, porque se utilizássemos um sistema interno estaríamos apenas a auscultar a realidade do IPL. IPL, certo. E daqui a taxa de resposta
do IPL foi francamente superior às restantes, mas isso eu acho que também é uma coisa que todos temos percepcionado ao longo do tempo. Nós, para obtermos respostas ao que quer que seja, se não tivermos elementos chaves em cada escola que possam solicitar e continuar a solicitar e insistir com colegas, com alunos, etc., podemos ver até pela taxa de resposta que nós temos aos nossos inquéritos de avaliação pelos discentes no ISCAL, que têm uma taxa de resposta baixíssima, não é? Se nós não andarmos a insistir, vamos lá, a pedir a colegas, a alunos, a grupos de professores, não é o facto de ser um projeto financiado pelo IPL ou pela Gulbenkian ou pela FCT que vai garantir respostas. Sim, é mais fácil a garantia de respostas, não, mas se calhar, pronto, é mais ágil, não é? O processo é um bocadinho diferente. Só que uma questão muito interessante, porque uma das componentes que vocês retiveram foi ali uma questão que eu acho que é muito importante, que é o desgaste emocional. Pronto, não foi chamado assim, mas acaba por ser uma componente emocional, que no fundo, daquilo que eu percebi, irão perseguir um bocadinho o trabalho, não é? Pronto. Sim, mas tem que ser reformulada, como viste, a consistência dessa componente. Exatamente. Pronto. E isso não poderá ter a ver também com os tais 58% da informação? Isso foi suficiente na análise de variância para a definição da parte das componentes? Porque esta efetivamente é uma componente que eu acho que as pessoas deixam muito... Pronto, é a componente emocional. Eu acho que atualmente é francamente as mais importantes. E eu gostava de saber o que vocês consideraram pelos 58% apenas da análise de variância quando retiveram aquelas seis componentes. Não é suficiente, não é? Não sei, estou aqui a... Não, de facto não é, olha, mas não é suficiente, mas a parte da componente emocional, nós já vimos outros estudos, ou pelo menos questionários a circular, muito virados mais para os fatores única e exclusivamente emocionais, dada a importância que eles têm. Okay. Daí que, eventualmente, esta componente até foi indicada, mas não seja uma das componentes que possa ser retida da forma como está, porque a consistência dela não nos satisfaz, nem a nós nem a ninguém, não é? Pronto, e pela minha parte, pronto, teria aqui mais algumas coisas, mas se calhar poderíamos ter a oportunidade, porque com certeza. Somos do mesmo instituto, não é? Da mesma escola. No mesmo barco, não é? Exatamente. Obrigada. Obrigada eu, Sandra, pelas tuas questões. São 10h28, portanto vamos cumprir o tempo. Cumprir. Certo. E terminada esta sessão, resta-me agradecer a presença de todos e desejar a continuação de bom trabalho e principalmente de boa saúde. Protejam-se a vocês e aos vossos. Vamos, eu não sei se querem partilhar comigo este momento, mas eu tinha preparado isto porque efetivamente nesta altura... Estou a partilhar alguma coisa? O coffee break. Pronto, é o possível para esta altura e, portanto, assim terminamos esta nossa sessão e até logo ou até amanhã. Continuação de vocês. Obrigada. Obrigada. Fiquem bem. Bom dia. Fiquem bem, obrigado. Bem, muito obrigada. Obrigada. Já está para encerrar. Sim.